Vocês estão vendo só aqui, ó? A bolinha tá no centro. Olá, meus amigos e minhas amigas. Mais um vídeo para vocês. Hoje nós vamos fazer um vídeo aqui de finalização de parede. Já tem um vídeo, mas a gente quer fazer outro para fortalecer essa ideia. Aqui funciona assim, ó. Eu faço a parede até onde eu alcanço. Essa aqui, ó, tem 1,70 m. Para quê? Aqui eu tenho uns andaime, né? Então eu fazendo 1,70 m, fica só 5 fileirinhas para mim fazer para cima, para terminar o respaldo, né? A finalização da nossa parede. Aí a gente vem, bate o nível, aí daqui para cima eu vou regularizando. Se precisar engrossar um pouquinho a massa ou afinar, a gente vai fazer isso. Olha só, então batemos todos o nível aqui, ó. Aí vamos supor, eu vou fazer aqui essa parede. Daqui para cima eu vou ter que medir a primeira, a terceira, a quarta, a segunda, todas, né? Até chegar em cima. Então eu vou ter que medir todos os cantos de parede. Para quê? Porque eu tenho que finalizar certinho lá em cima, para mim pôr aquelas taubinhas. Aquelas taubinhas, ela vai servir para quê? Para a gente pôr as tábuas em cima e fazer a nossa caixaria com facilidade. Bom, eu tive uma ideia bacana com a régua. Aqui é o começo de tudo, porque aqui nós temos uma laje, né? Nós vamos querer fazer a parede 30 centímetros abaixo da laje. Aqui eu já deixei da outra vez, eu já deixei aqui uma viga com um lado sem encher, deixei ferros para quê? Para emendar a laje e não trincar. Então esse aqui vai ser outro vídeo. Bom, aqui funciona assim. Então a gente mediu certinho, ó, lá para a laje lá em cima, e viemos aqui, fizemos um risco aqui, ó. Descontamos 30 centímetros da tábua. Aí viemos aqui, ó, do nível, fizemos aqui a conta e fomos medindo. Aí foi dividindo para quê? Esse risquinho aqui, ó, ele vai ficar certinho aqui, ó, um no nível. Então, ó, depois que eu achei o primeiro aqui, ó, eu fiz aqui o risco em todos, marquei um pouquinho com a serrinha, todos eu fiz. Ou seja, eu vou seguir cada fileira por esse risco. Ou seja, cada canto tem um nível desse, né? Então é só eu chegar com a régua, pôr a régua aqui, e eu vou pôr aqui a primeira, vou pôr a segunda, vou pôr a terceira e sequentemente. Então, com essa ideia da régua aqui, a gente vai fazer todos os cantos sem precisar pegar mais na trena. Fizemos um trabalho só nesse, a gente calculou tudinho para ver que espessura seria de massa em cada um, até chegar no final. Então, chegamos lá no final, nós temos aí a ideia para todos os cantos de parede, para essa casa, do nível para cima. Para me ajudar, ficar mais fácil, porque o risco do lápis, ele podia soltar um pouco com o tempo, né? Como eu vou precisar para todos os cantos, peguei aqui uma fita isolante, fita de isolar fio, ó, e passei uma volta em toda aqui, ó, a régua. Aí se você tiver a madeirinha, também dá certo, ó. Então você vai, eu vou armar lá na parede onde eu vou fazer, e assim vai ficar fácil. Você vai gastar pouco, né? Porque essa fita é barata, e você vai ter aí uma facilidade agora no seu trabalho. Olha só, nós já colocamos ali a tabinha de lado. A tabinha, ela tem uma vantagem, que você pode vir aqui com um prego, você vai regularizar certo ali no nível. Isso aqui é muito importante. E aqui você vai pregar na massa ali, ó. Pregou na massa e pregou aqui na massa também. Então aqui a gente amarrou com arame a régua. Aí você fura ali um buraco no broco, passa o arame. Eu amarrei aqui do outro lado aqui. Ela tanto serve para demarcar o tijolo aqui, como serve se você conseguir pôr ela no prumo, aqui no prumo certinho, que é o caos que eu vou pôr agora. Nem prumo eu vou usar mais com essa régua, entendeu? Eu vou pôr ela aqui no prumo e eu vou seguir a parede por ela. E também serve aqui também, ó. Se você pôr ela no prumo certinho aqui também, ó, ó, aqui no tijolinho, vai servir para três finalidades: prumo aqui nessa parte, prumo aqui nessa parte, e também para regularizar aqui todos os tijolos. A gente já colocou aqui no prumo certinho, ó. Olha só, e o prumo eu vou deixar aqui amarrado para mim ver, que você não pode escorar a parede aqui na régua, que pode vir sair. Mas é isso aí, ó. É um pouco de trabalho que vai agora economizar na mão de obra agora, que eu vou fazer rapidinho aqui essa cabeça de bloco aqui. Então vai ter facilidade tanto aqui como lá. Ah, Zé, eu posso copiar essa ideia? Pode, tá aí para vocês copiar, mas dá uma moralzinha pra gente aí, né? Não custa nada. E vamos pro vídeo.
Repara que a fita, ó, tá certinho com o tijolo. Que vai dar aqui, ó, certinho aqui com essa parede aqui e vai ficar tudo retinho no final. O importante é isso aqui, ó. Você terminar a sua alvenaria retinha aqui, porque aqui vai a tábua aqui em cima e ela vai ficar toda no nível. Agora vai muito rápido mesmo. Então vou usar a massa fininha aqui no começo até chegar na altura correta. Então eu vou vir aqui, ó, automaticamente eu vou vir aqui, ó, já regularizei aqui com a massa fininha, ó, certinho aqui. Olha só, então eu não vou ter trabalho nenhum mais. Você entendeu como a ideia é boa? Uma ideia dessa é ideia maravilhosa, ideia digna de uma inscrição. Agora aqui você vai usar um nivezinho aqui em cima. Pra quê? Pra essa parede ficar retinha com a outra. Se nesse primeiro não deu pra pôr o nível legal, nós vamos pôr na segunda, nós vamos conseguir. Então aqui não vamos se preocupar muito não. Então vamos aqui pra outra fileira aqui, ó. Olha só que legal aqui. Aqui no lugar da régua aqui por trás, você não evita pôr muita massa. Então você vai tirar aqui um pouquinho. Depois eu mostro pra vocês. Aí vocês vão vir aqui com outro tijolo. Olha só, gente, a facilidade. Sabe aquele trabalho que eu ia ter? De enroscar aqui, ficar aqui com a trena, ó, e batendo aqui, ó, com a trena. Olha, ó, sair, ó. E agora não. Agora eu vou aqui, ó, formar um pouquinho de massa aqui, que agora já tem que engrossar mais um pouquinho. Olha só, agora, ó, o importante é eu levar aqui certinho aqui, ó, pronto. Olhar aqui certinho aqui, ó, pra deixar aqui meio centímetro aqui, ó. Essa aqui ficou um pouco pra dentro, mas não tem nada não. Não pode ficar, é pra coluna. Pronto, gente, continua no prumo. Eu não, ó, olha que legal, gente. Agora esse aqui eu vou conseguir pôr no nível. Olha, ó, já ficou no nível, ó. Legal. Ó, certinho, pronto, tá no nível. Então aqui, gente, não tem segredo. Vocês estão vendo só aqui, ó, a bolinha tá no centro, merece eu bater mais um pouquinho aqui, ó, pra ficar bem no centro. Isso quer dizer, aqui está no nível, lá vai estar também. Quando eu esticar a linha, ó, vai estar certinho. Então é muito importante uma parede para ficar bem feita, para vocês que não tem conhecimento, que vocês façam assim. Aqui o legal é eu fazer o outro lado. Como eu tô fazendo o vídeo, eu tô fazendo tudinho aqui, ó. Se eu fizer o outro lado, aqui vai enxugando. A massa ainda está mole ainda, então você tem que ter cuidado para você não entortar a parede com a massa mole. O certo é fazer, eu fiz aqui três fileiras, fazer lá para trás, no outro lado. Enquanto eu faço o outro lado, aqui enxuga. Porém, eu vou colocar mais um aqui para vocês verem. Gente, é muito fácil mesmo, muito legal. Aqui esse cantinho aqui, ó. Um cantinho aqui eu não ponho massa para poder ficar, não forçar a régua. Então é isso aqui, gente. Vamos lá, mais um aqui, ó. Olha só como é simples aí, ó. Vou chegar aqui. Vou olhar aqui certinho aqui, ó. Tá ficando certinho aqui, meio centímetro na régua. Agora aqui eu vou... aqui já tá retinho, ó. Então aqui eu não vou ter trabalho nenhum mais. Essa primeira massa aqui eu poderia ter engrossado um pouquinho mais. O importante é que ela chegue no nível em cima aí, ó. Cê entendeu aqui, ó? Olha só o nível aqui, ó. Vou puxar para cá, tirar da sombra, e vocês estão vendo que tá no nível, ó. Então isso aqui, e aqui, ó. Agora aqui eu vou pôr a outra metade. Já quero acabar logo. O final da parede vai ser aqui agora. Olha só como é fácil, gente. Então, todos os cantos da casa, você vai usar essa régua. Dá um pouco de trabalho no começo, mas no andamento da carruagem, você vai ter aí uma agilidade bem maior. Então aqui, ó, certinho aqui no prumo, olha só. Então aqui, ó, eu vou batendo agora até chegar onde eu quero, que é aqui em cima, ó, na
O importante é terminar aqui, ó. Pronto, terminei aqui, ó. Terminei aqui, puxei aqui. Sempre tirando essa massa daqui para poder ficar assim, ó. Então, a massa de trás também tem que tirar todinho, não pode ficar nenhuma rebarba. E aqui a gente finalizou essa parte aqui no nível. Essa metade aqui não é, tem tanta necessidade de pôr no nível, que é pequenininha. Mas é legal que você ponha. Você pode vir aqui, ó, porque é muito pequenininha. Mas você pode pôr também, ó. Olha só, prontinho aqui, ó. Então isso aqui, gente, é uma dica legal. O outro lado, se tivesse uma régua, seria muito bom, tá vendo? A nossa finalidade é essa, que vocês gostem do vídeo, para vocês se inscrever, deixar o like e ativar o sininho para receber os próximos vídeos. A gente quer que vocês interajam aí no canal, para o canal crescer, o YouTube ver que o canal é bom e enviar para mais pessoas. E é porque eu estou fazendo vídeo, aí vai devagarinho. Mas se eu não estivesse fazendo vídeo, gente, ia muito rápido. Pois então, meus amigos, ficamos por aqui. Um forte abraço. Se caso você não é inscrito, aproveita e se inscreve, porque se você não se inscrever, você vai perder os outros vídeos que vai vir. Ativa o sininho, tá bom? Deixa o seu like, comente aí embaixo o seu comentário. Vai nos ajudar a fortalecer esse canal. Vamos que vamos e até o próximo vídeo. Fui, tchau, tchau.